Nesta terça, aqui no Maracanã, o ex-atacante tricolor Washington, coração valente, né, como nossa torcida carinhosamente sempre chamou, foi homenageado e eternizou os pés na calçada da fama desse estádio que ele tanto ama. Hoje, o meu coração, o coração do Maracanã, o coração do estado do Rio de Janeiro, bate mais feliz. Porque a gente vai reconhecer o seu legado humano, o seu legado de pai, o seu legado de filho, o seu legado de amigo e o seu legado de ídolo tricolor. Washington, você merece estar, em nome do governo do estado e da Sudeste, eternizado nesse Maracanã, na calçada da fama. Muito obrigado pela sua história de vida e muito obrigado por representar tão bem o que é o futebol. Obrigado, querido. Esse momento, com certeza, é um momento único em toda a minha vida, um momento do qual eu considero, quem sabe, conquistando um título nesse glorioso Maracanã, nesse estádio do qual tenho uma honra. Quando eu era criança em Brasília, quando eu ouvia as rádios, quando eu via as televisões, o Campeonato Carioca pela televisão, eu falava assim, poxa, quem sabe um dia o meu sonho é ser jogador de futebol profissional. E primeiramente agradeço a Deus por ter me dado essa oportunidade de ter virado um atleta profissional, de ter chegado a grandes clubes do futebol nacional, de ter chegado a uma seleção brasileira, de ter conquistado títulos, de ter sido artilheiro de vários campeonatos e por ter agora sendo homenageado e colocando meus pés na calçada da fama do Maracanã, nesse estádio no qual sonhei em jogar, apenas jogar. Obrigado por tudo, obrigado pela sua homenagem. Nós que te agradecemos, Washington, coração valente. Obrigado pela minha família, né? Estava representado pelo meu filho hoje aqui. Minha família que me deu sempre força da superação que eu tive no coração. E poder superar tudo isso e virar um coração valente. E hoje sendo a minha história marcada no Maracanã. Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo. Obrigado pela homenagem. Obrigado, obrigado. Que Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe o Maracanã. Muito obrigado. Rapaz, esse é o livro do título que você tem. Essa daquele. É, aí, ó. Aí, boa, esse é o livro daquele do. Dos guerreiros aí. Aí, essa aqui. Você consegue se lembrar? Foi isso mesmo, lembra? Lembro desse jogo, o quê? Lembro porque foi a minha volta, né? Aí eu tava, como eu falei, tava aqui até aqui, né? Eu tava ansioso porque, assim, cara, como é que a Fluminense vai me receber? Depois de ter saído e voltado. Aquela coisa. E eu fiquei nervoso, cara, e começou. Aí o Fluminense tem essa tradição de cantar as músicas dos jogadores, né? Chamamos os jogadores. Aí quando chegou no... Eu e a Emerson cheguei no ataque. Aí cantou a do Sheik e deu aquela paradinha. Eu falei, puta, eu vou ter que reconstruir essa paixão, esse carinho. Aí daqui a pouco vieram, cara. Coração valente, guerreiro. Aí, mano, aí comecei a arrepiar. Aí eu falei, pô, tô em casa de novo, tô em casa. Aí foi, vou fiz dois gols e foi embora. Aí, tchau, aí é... Muito feliz para nós, muito importante, né? Uma homenagem muito justa, um grande jogador que passou por esse estádio
e passou por esse estádio na maioria das vezes jogando pelo Fluminense, fez gols importantíssimos aqui, históricos. É muito, muito bonito esse reconhecimento, né? Nesse caso é um reconhecimento do governo do estado, do Maracanã, a ele, né? Do futebol brasileiro, então vocês viram a emoção dele. Deve ser fantástico, né? Como ele, um relato dele dizer que era criança lá em Brasília, que sonhava um dia, foi jogar uma vez no Maracanã, jogou diversas vezes, fez gols e hoje está eternizado aqui. Eu acho que isso é muito importante. A gente faz esse trabalho no Fluminense também, com o Legends e com outras homenagens que a gente faz aos ex-jogadores, aos ex-treinadores. E é isso, futebol é grandioso quando a gente reconhece os ídolos, reconhece aqueles que realmente fizeram a história do futebol, que são os jogadores e os treinadores, os artistas do espetáculo. Primeiro, assim, uma homenagem que eu... A emoção conta tudo, né? Não tem jeito. A emoção que eu levei por toda a minha carreira, com toda a situação, as dificuldades, superação, mas aí hoje está mais florido, né? Com essa emoção, com essa homenagem. Estou muito feliz mesmo de poder estar junto de grandes títulos, grandes jogadores, grandes atletas dentro do futebol mundial. E você eternizar aí os seus pés aí junto com todos eles aí na Calçada da Fama do Maracanã, para mim é uma emoção realmente muito grande. A gente fica muito feliz e realizado. Um sonho, como você mesmo disse, né? Quando pequeno, achava que vinha jogar ou queria jogar no Maracanã por uma vez só. E hoje fiz muitos gols pelo Maracanã, no Maracanã, e você colocando seus pés aí na Calçada da Fama do estádio, com certeza é um privilégio. Você costumava ouvir muito isso da torcida, mas será que pra gente encerrar, dá pra você cantar? Coração. Com certeza, ficou eternizado aí os meus pés aqui na Calçada da Fama do Maracanã, como vai ficar eternizado aquela música, né? Coração valente, guerreiro tricolor, Washington é matador. Valeu, valeu. Obrigado.